Olá, eu sou Nora Jofrá, designer de interiores, professora titular da Universidade Federal do Rio de Janeiro e também sou presidente do Conselho Acadêmico da ABD, Associação Brasileira de Designers de Interiores. É uma honra participar dessa homenagem à Adélia Borges, que recentemente colaborou como palestrante na premiação do concurso Laurea Máxima Brasil Design de Interiores. A Adélia foi escolhida pelo valor de sua presença, enquanto profissional profundamente envolvida com o fazer design, com a nossa produção, com o nosso artesanato genuíno, apontando o peso da nossa criatividade. Com a sua atuação, jovens estudantes e profissionais passam a compreender o interior do nosso país, onde estão nossas raízes e nossa força. O título é mais do que merecido. Parabéns, Adélia. Forte abraço.